Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E olha o que eu tenho aqui, o NBA 2K22 na current gen, ou na velha geração, né? Como a gente já tá chamando. A versão do PS4, Xbox One e PC, né? A versão NBA 2K22 na Steam são da velha geração ou da current gen, da corrente gen. Então quando você vê eu falando current gen, é a versão do PS4 e da next gen é a versão do PS5. Hoje eu vou mostrar para vocês como que tá o novo parque, que não é um parque, tá? Quem não viu, já vê, deve ter visto aí na thumbnail ou no nome, mas eu vou mostrar que é um navio, cara. E ficou muito foda essa geração aqui do 2K, cara. E para quem, infelizmente, ainda não tem a nova geração, o PS5 e o Xbox Series X, lá na Twitch, eu vou fazer a carreira somente na Twitch, galera. Não vou trazer no canal a velha geração, a versão do PS4, porque a carreira que vocês estão assistindo é a versão do PS5, tá escrito lá no título, tá? A versão do PS4, né, e a mesma versão da Steam do PC, vai ser somente em live que eu vou fazer essa carreira. Então, se você quiser acompanhar, link na descrição lá na Twitch, JPlaysTV. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que tá aqui o parque. Vou andar por todo o parque, mostrar todas as quadras e todo o barco aí, vamos ver. Então tá aí, rapaziada, olha só, cara, aqui é o lobby de entrada, né? Eu acabei de cair aqui, nem andei, dei um passo pra frente só. E aqui é o deck de entrada do navio, cara. Aqui você já vê a recepção, já tem aqui uma quest pra você fazer na NPC, como eu falei. Tem quest aqui também pra você fazer e algumas missões pra você competir aqui no navio. Aqui atrás nós temos a barbearia. A gente pode entrar e ver alguns cabelos, inclusive você pode mudar na barbearia ou no próprio menu, vai ter vídeo mostrando todos os cabelos que tem, tá? Pode ficar tranquilo. Então algumas coisas você pode interagir e outras não. Aqui para esse lado, o que nós temos? Temos o Maitim, tu pode ir direto pro Maitim aqui. Aqui parece uma cafeteria, mas não tá rolando nenhuma interação também. Aqui no meio tem essa parada aqui. Para você entrar, mas você tem que ser level 10 para você dar uma olhada lá em cima. Aqui para direita dá para ver que já tem um hack, tem a placa do hack aqui. E ali para esquerda parece ser outra coisa, certo? Vamos dar uma olhada aqui nessa parte do hack, ó. Tem algumas coisas aqui para você dar uma olhada. Aqui é o office, ó. Provavelmente para você pegar alguma coisa com relação a VC, algumas paradas assim. Ó, tem um lobby. Então deixa eu dar uma olhada. Vamos entrar aqui nessa parte do hack. Vamos ver o que aqui tem pra cá, ó. Cara, a decoração ficou aqui bem legal, cara. Olha só. Olha como é que ficou esse navio, velho. Eu achei que ficou bem da hora, hein, manos. Ó. Olha só, velho. Tem a dunk do Jordan ali, tem o Kobe. Então o hack é pra cá, a seta já indica, ó. Ah, o hack é descendo aqui, você entra no hack. O hack, inclusive, é meu modo favorito no jogo. Acho que muita gente já sabe disso. Temos aqui... Ué, o que é isso aqui? Deve ser alguma coisa de roupa, né, cara? Se pá. Alguma loja de roupa. Eu não vou entrar em todas as lojas. Posso mostrar em outro vídeo se vocês quiserem, tá, rapaziada? Posso dar uma olhada nisso aí pra vocês. Então, cara, é isso aí. O que a gente vai fazer agora? Eu vou mostrar pra vocês que você entrando aqui, você tem basicamente o shopping da geração do PS4, né, e PC. E Xbox, claro, né? Tem aqui a loja da... A loja da Jordan, tem a Nike aqui também, ó. É só você chegar perto e entrar, que você entra na loja, assim como qualquer outro 2K. Cara, essa parte ficou bem bonita, hein, cara. Olha isso, olha que rolezinho que eu tô dando aqui. Tem a Converse aqui também, a Adidas ali, a Wells ali também, o Wills, né? Isso aqui é Sporting Goods. Oh, eu não sabia que tinha Sporting Goods aqui, velho. Tem uns itens bem da hora pra comprar. Interessante, tem Under Armour lá do outro lado. NBA... Olha a NBA Store, vamos lá dar uma olhada. Tem a NBA Store pra cá, ó. Olha só, velho, é só entrar aqui. Isso é bem. New Balance também. Bem da hora. Puma. Então vamos mostrar como é que tá a situação. Deixa eu... Vamos comprar um tênis? Vamos comprar um tênis, vai. Eu vou na loja da Nike. Tem a Swags ali. Eu vou na loja da Nike e eu vou comprar um tênis, porque eu não quero ficar com esse tênis aqui da 2K. Certo? Vou comprar um tênis e vou mostrar pra vocês já como é que tá a loja. Ó, entrou na loja Nike, foi bem rapidinho até. Eu vou comprar um tênis aqui, ó, Colorway. Vou comprar um bem baratinho esse aqui. Então tá aí, vou comprar esse Nike vermelho aqui mesmo. Que aí já aproveita e já combina com a mochila e é isso aí. Então, ó, vocês viram como é que é a loja da Nike? Já mandei um Nikezinho aqui no pé. Só pra não ficar com aquele tênis da 2K horroroso.
e nós vamos avançar. Vou entrar aqui, ó, pra gente ir pro lobby das quadras, tá? É só encostar aqui, ó, pra usar o elevador, e aí usando o elevador eu posso ir para todos os decks, ó, os decks da quadra, o deck das lojas, que é o deck que eu estou, aí tem um deck aqui do Pro AM, tem um deck aqui da roleta e da anti-up, que eu vou mostrar também, tem um deck aqui das quadras 2x2 e 3x3, que é bem interessante também, tem um deck ali 16, né, que é o deck dos 5x5 ali, se eu não me engano, aquele primeiro ali é dos Legends, será? Acho que não, né? Deve ser outra parada. Bom, vamos mostrar aqui primeiro, aqui, vou mostrar o deck aqui da anti-up, né, tem a Game Room, ah, eu posso entrar pra ver, deixa eu ver. Ah, tem Airball, ué, isso aqui é o quê? Quadra 2x5, ah, Zipline, a Zipline é lá em cima, rapaziada. E tem isso aqui também que é de trampolim, né, que é tipo o... aquele modo lá que eu esqueci o nome, que tinha nos outros choques, velho. Aqui nesse deck tem o Pro AM, as quadras Pro AM 3x3, tem as quadras de treino e tem o MyCut, interessante. MyCut também a gente pode dar uma olhada, que é interessante. Esse deck aqui primeiro é onde eu tô, né? É, eu tô na parte ali, ó, o lobby, o hack, é onde a gente passou. E aqui é onde eu tô agora, que é o shopping. Então vamos aqui no deck 8, tem o Pro AM que eu não vou, tem a quadra de treino. E vamos dar uma olhada no MyCut, vamos ver como é que tá esse ano. Vamos ver. Olha aí, rapaziada, entrei aqui no MyCut, ó. Olha só, velho, tem um teminha barco mesmo, tem um PCzinho aqui, olha o MyCut como tá, rapaziada. O MyCut é legal, cara, porque a gente já tirou alguns x1s aqui no MyCut, 2x2, 3x3 com a rapaziada, e é um bom lugar pra você treinar também, né? Eu, obviamente, eu tô com over 60 e não é nem um pouco interessante eu ficar batendo bola aqui, até porque eu não vou conseguir, né, cara, mas... Cara, vou te falar que é um bom lugar pra você entrar e simplesmente jogar, cara. Simplesmente você pega a bola e vai testando. Pode testar seu drible, pode testar seu arremesso. Pode ficar um bom tempo jogando aqui. Como eu tô over 60, vou errar tudo, né, cara? É uma lamentação. Mas essa semana, provavelmente, ou perto disso, eu devo aí começar a minha carreira na Current Gen, na velha geração, né? E vou mostrar pra vocês qual é a minha build, como é que... Olha isso, cara, eu errando tudo. Olha só a pedrada, né, cara? Só pedrada na Current Gen. Lunite! Fala dele! Então é isso aí, esse é o MyCut, ficou bem legal. De volta ao elevador aqui, como a gente já viu o MyCut, eu não vou ver o treino, né? O treino você já sabe, o Pro AM também quando for jogar, 3x3 e 5x5. Vamos direto pro deck 14, que é o Game Room, onde você gira a roleta e a anti-up. Vamos dar uma olhada no Game Room pra girar a roleta. Eu vou aproveitar pra girar a roleta também, né? Já tô lá, né? Por que não? Olha aí, ó, Game Room. Bem rapidinho que acabou aqui carregando. Caralho, isso aqui ficou bem bonito, hein, velho. Isso aqui ficou bem bonito, hein, velho. Ali é a roleta de Elite. Aqui a Daily Spin aqui, ó. Será que aqui tá vazio? Cadê a galera? Vamos girar aqui mesmo. Eu tô aqui. Ó, aí tu gira a roleta aqui, você pode girar uma vez a cada 24 horas, né, cara? Então não esqueça de entrar aqui e girar a sua roletinha. Tu pode dar uma sorte danada, como eu vou ter. Quer ver uma sorte? Beleza. Uma hora de Double XP, sendo que eu nem vou jogar, né? Obrigado, tio K. Muito obrigado. Já tá contando Double XP lá, ó. É duro pra caralho. Ó, vou aproveitar que eu já tô aqui e já vou entrar na anti-up, tá? É, o anti-up é uma outra coisa que tem aqui nesse andar, né, do navio. Vamos ver. Olha a anti-up, cara. Anti-up, cara. Cara, que isso aqui tá muito bonito, velho. Cara, isso aqui tá muito bonito. E eu gostei mais da anti-up daqui do que a anti-up da Next Gen, velho. Sinceramente, eu gostei mais dessa anti-up do que a anti-up da Next Gen. Tá muito... Olha isso aqui, cara. A anti-up, pra quem não sabe, são quadras apostadas, né? Tem 1 contra 1, 2x2, 3x3. E você aposta VC, né? Pra jogar. Tu tem que... Pra você pisar na quadra, você tem que ter o VC, né? E aí, se você perde, o cara que ganha leva o VC, né? Dividido entre os jogadores que estão jogando. Então, bem legal. Os gringos gostam bastante de jogar isso aqui. Nós, reles mortais, sem... Aqui é a quadra 1x1, ó. Sem VC, até baratinho, dá pra gente jogar aqui depois. Nós, reles mortais, não podemos abusar muito disso aqui, porque é basicamente perder dinheiro, porque a gente jogando num delay... A gente vai apostar dinheiro e a gente acaba sofrendo um pouquinho. Aqui é a Game Room, da onde a gente saiu. E vou lá pro outro lado pegar lá o elevador, certo, rapaziada? Bom, aqui no elevador, rapaziada, a gente já viu que aqui no deck 14 tem a Game Room pra girar a roleta e tem a anti-up. No deck 15 nós temos as quadras principais, né, cara? Tem a academia da Gatorade e tem aqui as quadras, né, que são as quadras 2x2 e 3x3.
E é pra lá que a gente vai. Lá em cima no deck tem, como eu falei, que tem o cage, né? Uma parada que era parecida com o cage no 2K. E também tem a zipline, que eu posso mostrar depois. Mas vamos aqui para as quadras principais. Olha aí, rapaziada. Então chegamos aqui nas quadras. Temos aqui esse ambientezinho de navio. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, dando uma visão geral. Isso aqui era pra ser o mar, né, rapaziada? Mas ainda bem que não tem nenhuma animação, porque senão deixaria o jogo mais travado. Então, ó... Cara, isso aqui, pô, papo reto, cara. Pra quem não esperava nenhuma mudança, cara, isso aqui está bem bonito pra versão do PS4, cara. Lembrando, cara, quando o 2K mudou de geração lá no PS3, foi no 2K 14, tá? E a 2K simplesmente abandonou o 2K 14 no PS3, que veio, tipo assim, extremamente defasado, com diferença do PS3, do 2K20, do 2K14 pro PS4 e o 2K14 pro PS3 vieram muito diferentes. Aqui, pelo menos, a 2K deu uma nova jogabilidade, deu um novo parque. Cara, um parque pra vocês aqui, dando uma visão geral. Isso aqui era pra ser o mar, né, rapaziada? Mas ainda bem que não tem nenhuma animação, porque senão deixaria o jogo mais travado. Então, ó... Cara, isso aqui, pô, papo reto, cara. Pra quem não esperava nenhuma mudança, cara, isso aqui está bem bonito pra versão do PS4, cara. Lembrando, cara, quando o 2K mudou de geração lá no PS3, foi no 2K 14, tá? E a 2K simplesmente abandonou o 2K 14 no PS3, que veio, tipo assim, extremamente defasado, com diferença do PS3, do 2K20, do 2K14 pro PS4 e o 2K14 pro PS3 vieram muito diferentes. Aqui, pelo menos, a 2K deu uma nova jogabilidade, deu um novo parque. Cara, um parque literalmente novo, cara, num navio. Olha isso aqui, que foda, cara. Eu acho isso aqui bem foda. Ah, é mais do que obrigação, Jota. Cara, com o tempo, vocês vão perceber, já vai fazer 2 anos aí da geração nova, né, cara? Infelizmente, 1 ano na verdade, né? Lançou ano passado, né? Ou ano retrasado? Acho que foi ano passado, sei lá. Infelizmente, elas vão abandonar, cara. Infelizmente, os games vão abandonar o PS4 de pouco a pouco. Aqui nós temos as quadras 2x2, como vocês estão vendo, né, cara? Aqui, cara, bem legal. Tem muitas quadras 2x2, a galera gosta de jogar bastante. E, na minha sincera opinião, essas quadras ficaram mais bonitas do que as quadras da Next Gen, cara. Eu gosto das afiliações. Cara, eu mato e morro pelas afiliações. Mas essas quadras ficaram mais simples e mais bonitas do que as quadras da Next Gen, certo? Aqui as quadras 2x2, que a gente vai dar uma olhada, com certeza. A gente vai jogar aqui nessas quadras 2x2, principalmente em live, acompanha lá na Twitch. E aqui fora, no barco, saindo aqui, nós temos as quadras 3x3. Também tem muitas quadras, muita gente joga, a galera aqui gosta bastante desse modo 3x3 aqui. E eu também gosto, sou muito viciado nesse modo 3x3. Então, ó, muitas quadras também 3x3, o jogo rolando aqui. E essas quadras, como eu falei, cara, eu achei, na minha opinião, essas quadras mais bonitas do que as quadras da Next Gen, cara. Indo ali, olha assim, tem uma NPC ali, ó. Maneiro, velho. Tem uma NPC aqui pra você fazer uma interação. E aqui nós temos a academia, cara. Muita gente não sabe a importância da academia aqui no jogo, cara. O que, que você ganha se você fizer academia. Eu vou fazer um vídeo só sobre isso, tá? Mas aqui é a academia pra você fazer e ganhar os seus boosts aí, tá? Olha aí, ó. Aqui explica, né? Quando você entra, ó, se você fizer todos os exercícios com 3 ou mais, em 5 atributos você ganha o bônus do Gatorade, você ganha mais estamina e você ganha ali, claro, o que você acertar, mais 3 ou mais 4 em alguns atributos, né? Ó, tá vendo? Você ganha mais 3 em Acceleration, mais 3 ou mais 4 em Speed e em estamina, depende do que você fizer. Se você fizer mais 3 no mínimo em tudo, você ganha o boost do Gatorade por 7 dias, é muito bom. Então aqui é academia, cara. Bem legal a academia aqui. Tem os mesmos aparelhos, mas, cara, num ambiente totalmente novo, cara. Cara, bem legal que a 2K tenha botado uma parada completamente nova pra velha geração. Deixa eu dar uma olhada no elevador. Nós vamos pro último andar, que é o que a gente não viu ainda, que é a parada aqui do Airball. Ó, nós temos aqui o que parece ser a Apple. É bem parecido, na verdade.
que é aquele cage, cara, que você fica pulando e fazendo dunks e tal. Umas paradas bem doidas, cara. Eu acho isso bem foda pra quem gosta de jogar. Tem galera que gosta, a galera aqui jogando e faz aqueles, né, aquelas paradas bem... aquelas dunks bem doidas pra enterrar aí. Aqui é a zipline, ó. Se eu clicar aqui, eu vou pra zipline e aí eu desço todo o barco e eu posso voltar pra lá também pra mostrar pra vocês as outras paradas. Mas eu vou aqui logo na zipline, porque a gente já acaba o nosso tour. Deixa eu ver se eu consigo dar uma olhada aqui de cima. Olha, olha, olha a visão aqui de cima. Que foda, meu parceiro. Eu vou até virar aqui, ó, pra fazer aqui uma thumbzinha. Olha como é, como que ficou maneiro. Ó, dá até um doizinho aqui, doizinho de cria. Calma, de novo. Ó, doizinho de cria aí, ó. Olha que maneiro que ficou, cara. Pô, sinceramente, cara. Eu sei, cara, que muita gente, assim, tá bem chateada com a 2K. É, de não ser a mesma geração, de não ter as mesmas coisas no jogo que tem na Next Gen, não tem afiliação e não tem um monte de coisa. A carreira também não é a mesma, né, cara? Eu já falei isso em outros vídeos. Mas, cara, só deles conseguirem trazer umas paradas bem diferenciadas aqui, cara. Eu sei que muita gente vai falar, ah, é mais do que obrigação, J Jogadas. Cara, isso aqui poderia ser bem pior, já falei, cara. Na troca de geração PS3, PS4, a galera do PS3 foi completamente, absolutamente abandonada, cara. Então, assim, é legal que eles tenham feito isso aqui, uma parada maneira e nova aqui pra galera. Olha só, tô... Ué, tem essa parada... Ah, não dá pra usar? Aí é duro, hein, cara? Aí é abalo total. Bom, vamos usar a zipline. Será que eu consigo usar a zipline aqui pra finalizar o vídeo? Aí, rapaziada, ó! Olha aí, ó! Tu consegue descer de lá sem usar o elevador, cara. Da hora, hein? Não sou eu que tô controlando a câmera, não, tá? Olha aí, voltei. Tô de volta. Olha só. Ah, tem a quadra 5x5 aqui, ó. Pô, olha aí, tem a quadra 5x5. Maneiro, né? Galera jogando, acabou de acabar o jogo aqui. Então é isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, cara, não esqueçam de fazer aquela avaliação que é sempre muito importante. Com o seu like, o seu comentário, o que você achou da nova, do novo parque, do navio aqui, cara, do 2K22, na versão do PS4, na versão da Steam também e do Xbox One. Eu gostei bastante. Eu achei maneiro que eles trouxeram algo novo, pelo menos. E a gameplay, como eu tô soltando outros vídeos aí, fazendo comparação, não tá deixando muito a desejar, cara. Tá, tipo assim, se não tá extremamente parecida, tá muito parecida com a Next Gen. Então tem poucas coisas que diferencia e eu vou trazendo ao longo aí dos vídeos as diferenças. Certo, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Fui!